Existe um lugar onde o mundo silencia. Não porque os sons da terra cessem, mas porque algo em você se curva diante do antigo. Não é um lugar distante. Não está escondido. Mas raramente é encontrado. Porque não se chega até ele correndo. Não se entra em um bosque sagrado com o espírito em desordem. Não se atravessa o limiar de um silêncio verdadeiro, carregando a pressa dos homens. Há lugares que não se deixam ver por olhos apressados, clareiras que recusam o ruído, trilhas cobertas de névoa que só aparecem quando o coração aprende a diminuir o passo. Existe um lugar onde os carvalhos parecem guardar uma memória mais antiga do que qualquer palavra, onde a lua toca a copa das árvores, como quem abençoa o que permaneceu intacto, onde as raízes, escondidas sob o chão, sabem mais sobre permanência do que tudo aquilo que vive correndo sobre a superfície. E quem se aproxima não o faz como quem encontra, mas como quem é aceito. Aprendemos a viver cercados de sons, palavras constantes, pensamentos contínuos, respostas imediatas. Silêncio passou a parecer vazio. Algo a ser preenchido, corrigido, interrompido. E pouco a pouco, perdemos a familiaridade com aquilo que não fala, com aquilo que não explica, com aquilo que não tenta nos convencer de nada. Nos acostumamos ao excesso e começamos a estranhar a ausência. Passamos a temer a quietude, como se nela houvesse falta, como se um campo sem vozes fosse um campo abandonado, como se uma noite banhada de lua precisasse ser rompida para ter valor. E assim nos afastamos dos ritmos mais antigos, do tempo circular das estações, da paciência com que a terra gesta sementes no escuro, do saber oculto da seiva, subindo sem anúncio pelo corpo imóvel das árvores. Esquecemos que há verdades que não se revelam no excesso, só na escuta. Esquecemos que a névoa não esconde apenas, também prepara, também separa o que ainda não está pronto do que só pode ser visto quando os olhos deixam de exigir clareza imediata. E por isso nos tornamos estranhos ao que é simples, ao que é lento, ao que cresce sem alarde, ao que floresce sem pedir testemunhas. Mas há lugares onde o silêncio não é ausência, é presença. Uma presença antiga, densa, quase palpável, como o interior de uma floresta que nunca foi apressada, como o instante antes do vento tocar as folhas, como a pausa entre dois sons que quase passa despercebida. Nesses lugares, nada precisa ser dito. E ainda assim, tudo parece compreendido. Não pela mente, mas por algo mais profundo. Algo que não formula, mas reconhece. Uma pedra não fala, mas sustenta eras. Uma árvore não explica, mas atravessa o tempo. O chão não responde, mas guarda tudo o que já passou. Sob a névoa, o bosque respira como um templo antigo. Os carvalhos erguem seus troncos como colunas vivas de uma catedral sem paredes. A lua derrama prata sobre galhos, musgos e raízes, e tudo parece envolto numa liturgia sem voz. Ali, a terra não se apresenta. Ela inicia. O vento não distrai. Ele consagra. As folhas secas sob os pés
Não são ruído. São testemunho. Cada raiz enterrada é um caminho invertido, não para longe, mas para dentro. Cada círculo do tronco é um calendário sagrado, gravado em madeira viva. Cada estação que passou permanece ali, não como lembrança, mas como corpo. E diante disso, algo em você se recorda de que nem toda sabedoria vem daquilo que brilha. Algumas vêm do escuro fértil, do humus, da sombra úmida entre pedras, da lua que mingua, para ensinar retorno, da semente que desaparece, antes de romper a superfície. Talvez o silêncio nunca tenha desaparecido. Talvez tenha sido apenas encoberto pelo excesso, pela pressa, pela necessidade constante de interpretar tudo. Mas ele continua ali, esperando menos barulho. Não fora, mas dentro. Há um momento em que você para, e sem perceber, algo em você também silencia. E nesse instante, o mundo muda. Não porque ele se transforma, mas porque você deixou de interferir nele. Como alguém que entra num círculo sagrado e finalmente compreende que não veio para possuir nada, veio para lembrar, veio para escutar, veio para tocar a terra com um tipo de reverência que o mundo apressado quase esqueceu. Então você percebe: o silêncio tem raízes. Ele desce fundo, atravessa camadas, rompe as crostas do pensamento incessante e alcança um lugar onde a alma ainda conhece a linguagem dos ciclos, a linguagem das luas, do inverno que recolhe, da primavera que desperta, do verão que expande, do outono que devolve. Tudo gira, tudo retorna, tudo amadurece em círculos. E talvez reconectar-se seja apenas isso: voltar a se colocar dentro da roda viva da terra, sem resistência, sem urgência, sem a ilusão de estar separado do bosque, da névoa, da raiz, da lua, ou do tempo que faz cair as folhas. Para ensinar renascimento, existe um lugar onde o mundo silencia, mas ele não está em um ponto do mapa, nem escondido entre árvores antigas, nem guardado por algo sagrado. Ele se revela quando o ruído cessa, quando a mente desacelera, quando a necessidade de entender dá lugar à disposição de apenas estar. Porque o silêncio não é a ausência do mundo, é o momento em que, finalmente, você o escuta, como se escutasse, pela primeira vez, o rumor profundo das raízes, sob tudo aquilo que vive, como se escutasse a respiração úmida do musgo, o murmúrio antigo das folhas, a oração muda dos carvalhos. Erguido sob a lua, existe um lugar, e ele não pede que você o procure, como se procura uma resposta. Pede apenas que você chegue mais leve, mais inteiro, mais vazio do excesso, que impede o sagrado de ser percebido. Porque certos portais não se abrem com força, só com presença. Certos bosques não acolhem quem invade, só quem consente em ser tocado pelo que não pode controlar. E quando isso acontece, você entende que o silêncio nunca foi vazio. Era rito, era passagem, era retorno. Existe um lugar onde o mundo silencia, e quando você o encontra, percebe
Não entrou apenas em um bosque. Entrou em uma lembrança. Em algo muito antigo. Que sempre viveu sob a superfície. Algo que conhece a lua. Que reconhece as raízes. Que se curva diante dos ciclos. Que ainda sabe escutar a terra. Como quem escuta um altar vivo. E então, por um instante, sem esforço, sem nome, sem pressa, você volta.